Salve, salve, galera, estamos aqui hoje na São Paulo Paraquedismo Domingão. E o Vanderlei juntou a galera e veio aqui curtir o salto com nós. E aí, irmão? Loucura total. Tranquilo? Ah, tranquilo. Pô, essa ideia maluca veio da onde, rapaz? Não, cara, eu tava vendo uns vídeos de vocês mesmo, da São Paulo Paraquedismo. E vontade eu sempre tive. Sim. Mas nunca tive coragem. Soltei no grupo de amigos, achando que a galera não ia topar. Pra não a poder vir, e pô, se rodou. Vai. Show de bola, irmão. Seja bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Obrigado, obrigado. Vamos lá curtir nosso salto. Valeu, obrigado, até valeu. Daqui a pouco. Vamos nos ver lá em cima agora. Até já. Até já. Cara, não sei descrever o que eu senti agora. Incrível, incrível. Vale muito a pena. Tá preso. Desculpa aí. Vem valeu. Cá. Valeu, cara. Agradecer muito vocês, cara. Valeu mesmo. Valeu, Joia. Obrigadão. Aí, irmão. Chega você já vem dessa palavra aqui mesmo.
Valeu. Curtiu o salto? Cara, demais, demais. Viradíssimo. Salve, salve, galerinha do sofá. Sou o Leandro Gerto aqui na São Paulo Paraquedismo. E o Vanderlei vai se jogar do avião aqui com a gente. Eu vou levar esse cara para uma das maiores aventuras da vida dele. E aí, Vanderlei? Beleza? E aí, moleque, vamos lá? Cara, bora. Vamos se jogar? Vamos jogar. Tá treinado já? Cara, treinado, treinadíssimo. Então vamos que vamos? Vamos que vamos. Com medo, mas vamos. Quero ver, moleque. É nóis. Vamos lá. O salto. Cara, demais, demais. Obrigado. Viradíssimo. Vai fazer de novo. Com certeza. É nóis. Valeu. Parabéns. Obrigado. Valeu. Valeu.